pessoal do canal Vando Comigo, como eu tava estou aqui dentro de um avião e eu vou mostrar para vocês como eu cheguei aqui e o que, que eu estou fazendo aqui, se vocês vão voar comigo aqui dentro, enfim, vou explicar um pouco aí. Mandando um recado. E aí vocês vão saber como é que eu cheguei até aqui. Então, se você já chegou até aqui, já deixa sua curtida, se inscreva no canal, compartilhe com quem gosta de aviação, com quem gosta de viagens também. Vou fazer alguns vlogs aqui das minhas férias, tá? Eu de férias, entrei de férias para filmar algumas coisas para vocês. Vamos lá descobrir como é que eu cheguei aqui e vamos ver se vocês descobrem para onde eu estou indo. Agora, bom, eu estou de férias. A minha esposa vai comigo também. Ela vai explicar algumas coisas também com relação à viagem, tá? Ela entende bastante desse assunto. Eu não entendo nada, só entendo de sentar e viajar. Ela entende bastante. E aí eu vou explicar para vocês algumas coisas de viagem. Parzinho de já. Chuma. Ó, que aeroporto que é esse aí? Vê se alguém já adivinhou, né? Já dei bastantes dicas aí. Quem viu ali agora já adivinhou. E o que, que será que eu estou fazendo aqui nesse aeroporto? Estou aqui com a minha esposa. Não estou indo para a Europa não, tá? Ela já deu a dica. Não, nós não estamos indo para a Europa. Apesar de estar parecendo que eu estou indo para a Europa, eu estou de escola, não. Pessoa tô chique. Frio do aeroporto, não. Será para onde que a gente está indo? Ó, ó quem está aí. Aí, ó, a Mucuta tá sempre aí, ó. Tá voltando às origens. A Mucuta tá sempre aí. Ela tá voltando às origens. Duas horas depois. Quantas horas nós ficamos na fila, Mi? Duas, gente. Ficamos duas horas na fila hoje. Bom, pessoal, ficamos duas horas na fila fazendo o check-in. Agora nós estamos entrando aqui na sala VIP da Latam. Vamos descansar um pouco, comer alguma coisa e partir para a viagem, que eu não vou falar para onde é, vocês vão adivinhar, vocês vão descobrir no próximo vídeo, tá? Então vamos lá descansar um pouquinho. Nosso voo é daqui duas horas. Bom, pessoal, acabamos de entrar aqui na sala VIP da Latam. Ô, Mi, pega uma água para mim, por favor. Ó, eu nem sabia que existia isso aqui no aeroporto. Minha esposa que me contou, que me fez descobrir isso, nem sabia que existia. Mas é uma opção muito bacana para quem tem cartão de crédito e utiliza bastante cartão, tem uma certa pontuação, você tem direito a isso aqui. Então, ó, é uma sala que você fica bem tranquilo, tem comida, tem água, tem descanso, tem banheiro para tomar banho, tem várias comodidades aqui. E nós vamos tomar um banho agora, porque a roupa está toda torta, cheia de mala, mas é o viajante. Pessoal, então só para vocês entenderem, eu saí de Belo Horizonte, vim aqui para Guarulhos para poder fazer um voo. E tô aguardando o horário do meu voo. Como a gente chegou mais cedo, a gente está aqui na sala VIP da Latam. Eu não sabia que existia essa sala VIP até 2 meses atrás, que eu fiz uma outra viagem. E a minha esposa é estudiosa nisso, ela que procura saber sobre essas coisas, então ela descobriu isso aqui. E é gratuito, né, para quem tem o cartão, para quem utiliza o cartão de crédito, você tem essas vantagens aqui. Depois eu vou pedir ela para explicar um pouquinho mais sobre isso, porque eu não entendo nada disso aqui, mas aproveito bastante, porque aqui é muito bom. Você fica muito tranquilo, né? Em vez de ficar lá embaixo no aeroporto aguardando várias horas,
você fica aqui em cima com mais conforto, né? Então é bem melhor. Pessoal, eu vou tentar filmar aqui, ó. Aqui é o banheiro, tá? A entrada do banheiro. Aí, ó, aqui tem essa pia, a privada, toalhinha, chuveiro, você tomar banho aqui dentro. Outra toalha aqui, mais um espelho aqui. Então você que vem para ficar o dia inteiro no aeroporto, você vem, pode ficar aqui dentro, pode tomar banho, e o seu voo é à noite, então não tem problema nenhum, você fica descansado. Eu não conhecia esse serviço, então assim, eu tô achando top demais, não sei o que vocês estão achando aí, mas eu tô achando fantástico. Você pode tomar banho, ficar tranquilo, e quando você vai pro seu voo, né, para quem já voou internacional sabe que às vezes você fica muito tempo no voo, então um banho faz a diferença. Então já tomei um banho aqui, já estou renovado e agora eu vou pegar o voo pro destino que nós vamos agora. Vamos lá fora, acho que a Mirella já deve ter acabado também. Ó, pessoal, tem um café aqui, tem água, tem um buffet aqui, ó, de chips, de amendoim, ó, pães naturais, tá vendo? Tem também aqui, ó, frutas, bolo, pão, aqui é uma sopa, pão de queijo, pizza, enfim, são várias opções. Pessoal, aqui é outra parte da área de descanso, ó. Tem televisão, sofá, ali ó, tem uma sala de jogos. Pessoal jogando uma partidinha ali de Xbox. É muito legal, muito bacana ficar aqui, porque você fica tranquilo, né? Dá pra você ficar o dia inteiro aqui, ó. Ó, uma sala de descanso. Como eu disse, a sala VIP é a sala VIP da Latam aqui no aeroporto de Guarulhos, tá? Ó, é uma sala de reunião aqui, ó. Ali um computador. Aqui tem outra salinha, uma sala de descanso, uma sala para dormir. E como eu disse, isso tudo você, qualquer um pode ter acesso aqui, tá? Que tenha um cartão específico, que a minha esposa vai explicar, e também você pode pagar um valor separado para conseguir o acesso. Pessoal, o voo vai começar, eu vou ficar por aqui, vou começar o procedimento agora de decolagem, eu vou desligar e eu vou ficando por aqui, tá? Vou fazer uma série de vídeos aqui, mais ou menos como vlogs, tá? Durante as minhas férias, tô saindo de férias com a minha esposa, estamos comemorando aí 10 anos de casamento, e eu vou filmar algumas coisas, nem tudo, tá? Eu vou aproveitar também bastante as minhas férias, mas algumas coisas que eu achei interessante para colocar aqui no canal, eu vou filmar, tá? Em relação a voos, vamos ter também filmagens sobre voos aqui, então fique ligado nos próximos vídeos aqui do canal, tá bom? Um abraço, pessoal, fiquem com Deus. Fui.